Bluetooth mode. Dining mode. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo. E mais tais. Oi, gente, eu estava falando aqui, o microfone desligado, tudo bem? Bem. Tudo. Bom. Seu microfone está um pouco baixo. Melhorou? Lucas, de que turma você é? Do mestrado, né? Você entrou esse ano ou ano passado? É esse ano. Ah, tá. Eu estava divulgando aqui numa turma do mestrado, mas acho que é do ano passado. Desse ano eu não tenho. Vê se você consegue compartilhar sua tela aí. Ok, só um minuto. Vamos esperar mais uns 3 minutinhos, aí a gente começa, pode ser? Sem problema. Tá aparecendo aí? É isso. Battery low. Oi?
Lucas, é Clot ou Clot, teu sobrenome? É Clot, isso. Você já tem orientador, Lucas? Não. Eu tô no primeiro semestre ainda. Ah, tá. Então tá. Tá pronto para começar, Lucas? Aí eu te... Sim. Uhum. Então, tá. Bom, pessoal, boa tarde a todos que estão aqui. Hoje o Lucas Clotz vai fazer sua apresentação. Ele é nosso aluno do mestrado em economia da UNB. E, Lucas, você tem, então, uns 30 minutos para fazer sua apresentação e o pessoal, não sei se você prefere que faça as perguntas no decorrer ou deixe para o final. Eu acho que pode ser no final, né? Tá. Então, o pessoal que quiser fazer perguntas pode fazer as perguntas pelo chat, ou então, como nós somos um grupo pequeno, podem fazer as perguntas, abrir a câmera, né? E conversar com o Lucas depois ao final da apresentação. Esse é o nosso sétimo webinário, se eu não estou enganado, tá? E a cada, só para relembrar, então, a cada 14 dias, nas quintas-feiras, às 17h30, nós temos uma apresentação. Fica à vontade, Lucas, então, pode começar a tua apresentação. Beleza, obrigado. Queria agradecer ao departamento aí, achei uma boa ideia essa questão dos webinars aí, para a gente, especialmente para quem é aluno recém-chegado aí, como eu, para a gente poder sempre ter novas inspirações aí de linha de pesquisa. Bem, esse artigo que eu vou apresentar, ele, na verdade, ele foi discutido ano passado no Congresso Latino-Americano de HPE, e através de algumas ideias que eu tive lá, algumas discussões, e juntamente com o cancelamento a suspensão do calendário esse ano, eu tive um tempo de mexer nele, então eu achei uma boa ideia trazer aqui, eventualmente alguém tem alguns pontos pertinentes para a gente conversar e sempre procurar melhorar o trabalho. Então, o nome do artigo, né, Ideas, Virtues and the Bourgeois Deal, McCloskey's Rhetoric of Economics Reasserted, né, eu vou falar da McCloskey, basicamente dois grandes trabalhos que ela tem, na década de 80, que foi o trabalho pioneiro na retórica da economia, um artigo de 83, depois transformado em livro em 85, e daí tem uma segunda edição em 98, e o seu mais recente trabalho aí, a trilogia burguesa, né, uma série de três livros, o primeiro publicado em 2006, aí o segundo em 2010, e o último em 2016. Bem, a agenda vai ser basicamente as sessões do artigo, né? Então, a introdução, eu não fiz nenhuma tradução livre, mas com a apresentação vai ficar claro aí, se porventura alguém não entender o que está sendo escrito, mas vamos lá. Então, a introdução, a McCloskey, para quem não conhece, né, ela tem uma contribuição vasta na economia, desde a história econômica da Grã-Bretanha, ali em início do século XIX, metodologia, ética e linguagem, certo? E, como eu disse, né, tem o seu artigo
A Retórica da Economia, pioneiro. E a sua trilogia que, com essa interdisciplinaridade, né, que ela tem na sua pesquisa econômica, né, McCloskey, essa trilogia burguesa, ela fundamenta essa interdisciplinaridade ao reavaliar as origens do mundo moderno, certo? E o que, a mensagem principal do seu estudo é que ideias liberais de inovação e descobertas, né, descobertas lideradas pela burguesia e suas virtudes, geraram o mundo moderno. E o mundo moderno, a gente está querendo basicamente dizer ali a época da Revolução Industrial na Inglaterra, certo? E um papel importante que vai ter nessa reavaliação dela, nessa releitura, são as suas sete virtudes, que ela chama de as quatro virtudes pagãs, né, que seriam a prudência, a coragem, o temperamento e a justiça, e as virtudes cristãs, né, que é a esperança, fé e o amor, que a gente vai discutir com detalhe daqui a pouco. Então, para ela, existe um chamado grande enriquecimento, né, que na verdade é o maior evento da história da humanidade após a invenção da agricultura, que é o que aconteceu, iniciou-se ali nos anos 1800, e de acordo com ela, nós ainda estamos vivendo, né, que é essa mudança aí, esse aumento de renda per capita média em países ricos, por um fator de 16, né? Então 16 vezes o que se consumia na época, se pode consumir hoje. Na verdade, o 16 é mais relacionado à Ilha da Grã-Bretanha. Se você for pegar os países ricos, o fator é 30, e se você ainda levar em consideração os países pobres, hoje é um fator de 10, né? E esse grande enriquecimento, essa melhoria não só monetária, né, de recursos financeiros, mas como também de qualidade de vida, educação, saúde, ela foi possível graças ao que ela chama de acordo burguês, né? Então, deixe-me lucrar em você, assim, né, sobre você, sobre a nossa transação, que todos nós iremos enriquecer posteriormente, né? E, bem, o artigo, ele foi, então, nesse primeiro ponto aqui, Worldcraft Economics, a gente vai revisitar os trabalhos dela na metodologia, né, que foi ali na década de 80, então, como deveria ser a retórica na economia e como os economistas persuadem, né, e a gente vai mostrar com o artigo os dois papéis que a retórica para ela tem, né, um papel tanto metodológico quanto ético. O primeiro representando, então, um pluralismo democrático, né, dentro da pesquisa, na disciplina, na academia da economia. E o segundo vai destacar esse caráter burguês que a economia detém como uma teoria social, certo? Então, são esses dois papéis que a gente vai linkar através analisando esses dois grandes trabalhos que ela tem dentro da metodologia e da história econômica. Então, para McCloskey, né, a economia é uma disciplina, né, que tem um aspecto retórico que ilumina seu caráter social, certo? Então, nos anos 80, quando ela definiu a retórica, ela pegou no sentido grego do estudo da palavra mesmo, da persuasão, né? Então, ela tem essa preocupação de que o economista devia ter essa preocupação em conseguir persuadir a sua audiência. E nesses trabalhos, né, ela definiu dois tipos de retórica, uma retórica oficial e uma retórica não oficial, certo? E a retórica oficial, que é o que a gente mais conhece hoje dentro do mainstream, né, aí axiomas, os teoremas, as modelagens, a formalização, né, a econometria, tudo isso é um escopo que garante, sim, uma boa persuasão, mas ela não conta toda a história de um determinado contexto, de um determinado estudo que você está, como cientista, tentando investigar. E nisso entra um segundo tipo de retórica, né, que é a não oficial, que, embora esteja presente nas nossas discussões, a gente meio que, para ela, parece que nós as ignoramos. Com licença. E essa retórica não oficial,
elas são, essa, são essas figuras de linguagem, né? As metáforas e... Deixa eu só... Isso, as metáforas, as histórias e as analogias que também fundamentam na, no discurso do economista. Então, é, para ela, né, existe, né, existia e ainda existe é, uma abordagem literária que estava sendo ignorada por boa parte dos economistas e a gente estava sem essa capacidade de criar uma narrativa. Então, para ela, isso que era o ponto-chave, não tanto... E até alguns exemplos, né? Tem o exemplo do Gary Becker, quando ele compara crianças como bens de consumo duráveis, ali ficou consumo, mas tinha que ser consumo, bens de consumo duráveis e né, tipo, crianças são como geladeiras, né? São, elas têm um custo para se adquirir, mas elas duram um monte e trazem utilidade para nós, né? Trazem prazer. Então, você percebe que são duas coisas totalmente diferentes que você consegue comparar e criar insights econômicos, né? Então, aí uma analogia que a gente chama, né? Também tem a trilogia autoridade no Foundations do Samuelson, né? Ele fala do Frank Knight, do próprio Maynard Keynes. Então, existe essa questão de que para ela, além da própria matemática, né, e da estatística, a gente tem uma parte da história que não está sendo contada, que é essa criação de um contexto. E essa criação de contexto, que é como se os economistas fossem como se nós fôssemos contadores de histórias. E para isso, seria o ideal que a gente aceitasse essa retórica não oficial para que a gente conseguisse criar todo um escopo do que a gente está estudando. Certo? E para ela, né, ela remete a essa questão do Sprachethik, do Habermas, né, que é basicamente a gente não deveria se preocupar tanto com a metodologia em si, né, seja ela neoclássica, marxista, austríaca. O principal seria que a gente conseguisse pegar essas diferentes abordagens e ser a mente aberta, né, não tratar o outro com argumentos violentos, respeitar... E você gerar esse ambiente de tolerância dentro da academia. Então, essa era uma das suas preocupações como aí no seu início de carreira aí na metodologia, né, das suas pesquisas. Mas tinha uma coisa que estava perturbando, né, essa questão de como, de fato... introduzir esse caráter literário na pesquisa econômica. E para ela é o modernismo, né? Que, assim, na década de 80 ela vai focar muito em modernismo, mas assim, a partir do início dos anos 90, metade dos anos 90, ela prega bastante no positivismo lógico, né? Se você pega a definição do Caldwell, é aquele grupo que foi criado no Círculo de Viena, na década de 20, que queria criar uma ciência única, né, muito parecida com a física, né, que seria fundamentada através de postulados e seria, na verdade, regrada através do princípio da verificabilidade, né, que a gente só consegue provar uma determinada suposição se ela for verificável, né, para a gente conseguir provar se ela é verdadeira ou falsa. E nisso, para ela, ela começa a perceber que tem um vício dentro da academia, que é o que ela vai chamar de prudence only economists, né? Economistas somente prudentes. No sentido de que a gente tem minimizado nossas pesquisas, levando a gente como sendo levado só pelo seu alto interesse e tendo sabedoria prática, né? Uma pessoa calculista, enfim. E para ela, isso foi um problema porque a gente perdeu o significado da pesquisa. É, a gente tem um problema de significância estatística versus significância científica. Né? Para McCloskey, é como se a significância estatística, apesar de nos dar os resultados através ali, de modelos econométricos, nos parâmetros, né, observando as nossas amostras, não conta tudo, porque a gente acabou, de acordo com ela, né, ficando muito refém do que os journals estavam querendo, e o maior leque
de significância científica não estava sendo, de fato, provado. E é isso que deveria ser o papel da economia nos seus estudos, né? Então, tem essa pergunta do how big is big, né? Ela tem um problema com isso. Ela acha que, do jeito que... E isso a gente está discutindo aí na década de 80, década de 90, certo? Tem um problema que é como se as pessoas, como se os cientistas tivessem parado de criar parâmetros, né, de comparar. Então, citavam que tinha o que o resultado da sua pesquisa dava, mas não comparava direito o que, de fato, poderia ser os seus dados. E, de forma alguma, isso simbolizaria uma negação na matemática ou da estatística. Né? Ela, a McCloskey fez parte da escola criométrica, né? Ela tem vários artigos revisando a história econômica da Grã-Bretanha, um artigo mais famoso, que é o artigo da década de 70, 1970, The Victorian Britain Fail, né? Que é, assim, basicamente, a escola criométrica era, né, é a aplicação da teoria econômica, então matemática e estatística, para reavaliar a história. E tipo, você faz esse tipo de perguntas, né, tipo, de comparações. Então, o que ela está preocupada é que essa retórica, em que ela vai chamar até mais tarde de retórica Samuelsiana, né, do Samuelson, em que você está aí reduzindo a economia a autointeresse e sabedoria prática, ela não conta todo o problema porque falta um contexto, muitas vezes. Então, aqui em 2002, final da década de 90, ela lança um livro também, Os Pecados Secretos da Economia, em que ela diz, a gente precisa, dentro, como nós somos uma ciência social, nós precisamos sim, na matemática e da estatística, que ela vai denominar nesse modelo aí que ela fez, só para ilustrar, vai estar dentro do P, né, da prudência. A gente precisa, porque são instrumentos importantes, foram instrumentos fundamentais no decorrer do século XX. Ela não nega a importância da matemática, ela inclusive acha que ajudou muito. Mas a gente também precisa de alguns aspectos que estão nessa variável S, né? E essa variável S, ela simboliza as outras seis virtudes que eu mencionei no início da apresentação, que elas simbolizam aspectos sociais e históricos que auxiliam na criação de uma narrativa, né? E na época ela deu aí exemplos de gênero, educação, frequência e igreja, são qualquer coisa que consiga nos ajudar aí a criar uma narrativa. Eu acho que hoje, né, 2020, eu acredito que a gente já tem várias outras pesquisas que estão usando tais dados, mas na época foi o que ela postulou, né? E veja, então, o que eu estou tentando dizer nessa primeira sessão é que essa visão metodológica que a McCloskey tem para a retórica na economia, ela é a junção dessas sete virtudes, certo? Que a gente vai discutir melhor na próxima sessão, mas que é uma virtude, é a prudência, né? Então, a gente tomar, assim, o indivíduo como autointeresse e maximizador, né? Mas também a gente tem outros aspectos, por exemplo, que são discutidos mais em outros campos, como a ciência política, a sociologia, que também nos auxiliam a descobrir melhor aí o que está acontecendo no mundo que nos cerca. E é interessante, né, porque ela também tem no final da década de 90, ela vai postular também essa questão da retórica como uma antimetodologia de método de investigação que supera o positivismo lógico, né? Porque os positivistas lógicos, no início dos anos, quando foi criado, né, o movimento, eles queriam libertar as sociedades de qualquer tipo de dados infundados, mentiras de líderes políticos, porque se nós vamos juntar a ciência em um único método, parecido com o da física, né, a gente vai conseguir testar tudo que está sendo falado por aí. Mas o McCloskey é justamente o contrário. Na verdade, a gente fica muito preso a experimentos controlados, né? E a sua retórica, né, através desse pluralismo democrático, ela nos garante que a gente consegue, de fato, nos libertar tanto dessas amarras
do positivismo lógico quanto de qualquer mentiras infundadas que vão estar se falando por aí. Então, era mais nesse sentido a primeira sessão. Que é o que é mais conhecido, né? Para quem é da área de metodologia, né, história, todo mundo conhece esses trabalhos, é mais para revisar o que ela tinha da... qual que era a visão dela de retórica e como essas virtudes elas poderiam estar ajudando no argumento. E aí a era burguesa, né, que é o que a gente realmente fala da trilogia, o que é basicamente, né, essa... O objetivo desse grande trabalho que ela teve nos últimos 15 anos é reavaliar a classe burguesa. Né? Para ela, você tem intelectuais da direita, da esquerda, que tomam essas pessoas, os burgueses, como gananciosos e trapaceiros, e na verdade é uma classe que quer mudar totalmente a direção dessa visão e dizer: não, a burguesia na verdade é o motivo, é a faísca pelo qual o mundo moderno surgiu, né? Deu o pontapé inicial na Revolução Industrial, e hoje nós somos muito mais ricos, muito ricos e melhores, justamente pelo movimento que se criou naquela época. E aí o seu trabalho, né, é dividido, a gente pode botar aqui em três pilares, as sete virtudes, né, que elas voltam em cheio, porque a Macossi começa a falar das virtudes no final da década de 90. Né, já tem uns artigos separados que ela fala da virtude, das virtudes, que ela relaciona com a variável PIS, e já começa esse interesse dela em ética, de fato. Né? E aí o segundo é a liberdade de dignidade, e por fim a retórica. A retórica volta com bastante força já no segundo livro, mas no terceiro fica um pouco mais claro. E a mensagem que ela quer passar, pelo menos, bom, é que existe uma ética no comércio. Né, e as pessoas podem ser virtuosas no mercado, né, em qualquer mercado, em qualquer transação. Né, você buscar o lucro não significa que você é uma pessoa gananciosa ou trapaceira. Na verdade, isso faz parte do que ela vai chamar de um payoff ético, em que as pessoas, naquela época principalmente, né, na verdade até hoje, né, mas como começou, as pessoas que nem tinham nenhuma qualquer decisão, influência nas novas invenções que estavam surgindo, elas estavam aproveitando essas invenções. Né? Porque elas estavam percebendo uma melhora na sua qualidade de vida. E até mesmo poderiam estar usando nos seus próprios negócios. Então, é isso que ela quer demonstrar com o payoff ético. Que embora existam pessoas lucrando em um ou outro ramo, você também pode estar pegando essas novas melhorias e estar aplicando para você mesmo, melhorando seu bem-estar. Então, há uma prosperidade. Então, a origem do mundo moderno já é longa, já é discutida de longa data, né? Acúmulo de capital, posição geográfica, imperialismo e as próprias instituições. As instituições hoje estão bastante aí nas manchetes das nossas discussões, né? E para ela, nenhuma delas, dentro desses pontos, são capazes de explicar a origem do mundo moderno. Se você quer aí agora só uma sugestão, né? Se você quiser uma leitura mais semelhante com a da McCloskey, mas que garante uma importância maior às instituições, você pode pegar o John Mulcair, né? Ele tem um livro agora, ele também tem um livro, acho que de 2016 ou 2018, que na tradução livre é Uma Cultura de Crescimento, que, bem, eu vou falar um pouco mais depois, mas que é uma versão similar, mas ele tem alguns contrapontos interessantes também sobre essas origens. E assim, tudo começa com a McCloskey chamando esses quatro R's, né? Que é a leitura, a reforma, a revolta e a revolução. Né? Então, ela diz que desde 1500, com as grandes navegações, as pessoas, você tem aí grandes regimes aristocráticos dominando as principais regiões da Europa, e isso foi mudando. Né? Acesso à leitura, você tem aí depois mais... 300 anos para frente, você tem aí o movimento iluminista, no meio disso você tem a Revolução Gloriosa, você tem o parlamento inglês retirando vários privilégios da coroa, e nesses movimentos, as pessoas comuns começaram a perceber que elas tinham mais, elas poderiam ter mais privilégios que elas não tinham. Né? Então,
A Markowski vai dizer que esses quatro R's aí, né, eles, na verdade, são capazes, eles geraram um contexto específico que, na Grã-Bretanha e na região oeste da Holanda ali, você consegue ter uma proliferação de ideias liberais que iniciaram o mundo moderno. Mas vamos começar aqui pela primeira, as virtudes, né? Então, o temperamento, na verdade, as quatro virtudes pagãs, né, temperamento, justiça, coragem e prudência. O temperamento é a forma como você age no dia a dia, a justiça é muito importante, né, que em tese deveria garantir a igualdade de todos perante a lei, são os deveres do cidadão e do Estado, lógico que naquela época ainda não era tanto, né, mas você já tem, de acordo com a clássica, você já tem algumas desses aspectos sendo destacados. Você tem a coragem, né, que é o agente querendo ser aberto, né, às novas invenções, ser aberto para conseguir o lucro. E tem a prudência, que embora a gente tenha visto que ali no campo metodológico ele se tornou um vício, porque a prudência ela resume muito como o fato dessa retórica do Samuelson em a gente fazer maximizações de utilidade e gerar ganhos, e você tem aí maximização sobre uma restrição e fica por isso mesmo a história. Mas ela, como uma virtude, ela é muito importante porque ela é o que destaca os seus desejos e seus anseios, né? E a sua vontade de querer fazer alguma coisa. Então, a prudência, ela é muito importante. As três virtudes cristãs, ela chama de cristã porque é uma classe que se considera uma cristã, mas não é algo assim muito assim, caricaturado. Assim, você não precisa ter simplesmente fazer as coisas porque você segue alguma religião, mas às vezes você só quer o bem-estar da sua comunidade, do seu país, e você age de acordo, né? Ela destaca muito o amor, né, que na verdade é mais pela caridade, porque o que ela está dizendo é que os burgueses, daquela época até hoje, eles são pessoas que são caridosas, né? Então, sempre ajudando os mais necessitados, né? Hoje em dia, você vê aí, você tem pessoas filantrópicas, né, que ajudam na construção de hospitais, é muito comum doações para bibliotecas, então é isso que ela está discutindo, destacando, né? Essas virtudes, elas juntas, elas tendem a formar esse burguês bem balanceado, que ela chama, né? Que é um burguês que abraçou a inovação, é tolerante, e é comprometido com essa sociedade capitalista, pelo menos nascente naquela época, que é livre e digna, né? Então, a gente retoma aqui, né, que no primeiro livro, ela quer mostrar que essas virtudes, elas têm um payoff ético. Que o agente, embora possa parecer um pouco esotérico, né, hoje em dia, até que a gente tem uma nova tradição, a gente tem esse novo... A economia está com uma nova cara, né, hoje, do que há 40, 50 anos atrás, mas... O que ela está querendo destacar, de fato, é que o agente econômico não é só um agente competitivo, certo? Ele tem a competição, ele busca o seu lucro, ele busca os seus desejos, mas ele também é um agente cooperador, certo? Então, então é comum você encontrar a discriminação de preço entre uma pessoa que vende um bem ou um serviço para outra há muito tempo, então quer manter a clientela, certo? É uma pessoa que coopera ali numa troca de persuasão entre o vendedor de carro e o comprador. Então, essas pequenas coisas que, a princípio, se você fosse olhar só pelo lado da prudência, você não consegue, de fato, enxergar. Então, é por isso que ela fala dessas sete virtudes, porque as outras seis, elas destacam uma cooperação entre os agentes, uma confiança, né? Que mesmo você sabendo que uma pessoa está colocando em cima de você, você sabe que aquilo é do jogo, é do sistema, e que isso gera ganhos. E que, de acordo com ela, que é o que ela vai falar aqui no segundo livro, é que as pessoas abraçaram isso, certo? Mas a gente vai falar isso mais pra frente. Então, o negócio para ela, ela vai destacar muito esse Faculty of Speech, né, que ela tirou do Adam Smith, da Teoria dos Sentimentos Morais. Ela fala bastante desse livro. E que... Não é que o que ela vai dizer é que o negócio, né, é justamente esse, né? A gente tem essa competição, mas a persuasão também tem um papel muito importante. E essa persuasão, ela toma o lugar da tirania
aristocrática TUS no, com, aquelas, com aqueles quatro S, certo? Porque antes você tinha a aristocracia, que era privilegiada de gostos e costumes, você, como uma pessoa comum, não tinha muito espaço, e você fazia o que eles mandavam, porque tinha a força, né? A aplicação da força e da tirania. E isso, com essas virtudes e com essa mudança das sociedades da Europa Ocidental, você troca de lugar essa força e você bota a persuasão. Então, as palavras, elas têm um grande papel aqui nessa reavaliação da história. E aí é interessante notar, né, que essa retórica, essas virtudes, né, elas estão destacando então aquela retórica não oficial na disciplina, mas também na economia por si, né? Então, isso é, vai dizer que é uma influência dos austríacos, né? Mas é muito interessante porque a retórica fundamentada através dessas virtudes, né? A mesma retórica que nos garante esse pluralismo democrático na ciência, foi a princípio o que fez com que as pessoas naquela época conseguissem mudar a esfera e conseguissem dar um pontapé no moderno. Mas a gente vai seguindo aqui porque vai ficar mais claro. E aí, então, a liberdade e a dignidade, né, o que ela está dizendo é que o grande enriquecimento foi, e para ela ainda é, uma maré econômica, mas não foi trazida por causas econômicas. Certo? De todos aqueles outros itens que eu já tinha falado, né, posição geográfica, imperialismo, acúmulo de capital, todas essas questões já tinham sido vistas anteriormente na história. A China, no Egito, no Império Romano, e mesmo assim ninguém estava, mesmo assim não teve essa faísca de grande, dessa caminhada de inovação e descoberta, né. O que hoje se fala bastante é do papel das instituições, né, o direito de propriedade. Ela vai ter uma discussão um pouco estranha, ela rebate bastante o Douglas North, né, como quando ele, na década de 90, define instituições como regras do jogo, né, que são, na verdade, restrições que incentivam os indivíduos a tomar decisões. Para ela, isso é só mais uma parte 2 de uma retórica samuelsoniana. A gente não vai entrar muito em detalhes aqui, mas é um pouco estranho, porque no início dos anos 2000, North, ele acaba publicando um outro livro, 2005, Understanding the Process of Economic Change, e ele vai falar de crenças também, que é muito do que a Markowski fala na trilogia. Então, é um pouco estranho. Mas o que no segundo livro, né, ela fica, então, assim, debatendo essas visões, esses tópicos que dizem que foram os responsáveis reais pelo início do mundo moderno, mas que, de fato, não são. Né? E o que, na verdade, é essa retórica, essa mudança retórica no início do século XIX, que é o acordo burguês, tá? Então, deixe-me lucrar e depois todos nós iremos prosperar, que garantiu a dignidade das pessoas em inovar e elas eram livres para fazer tal. Então, as pessoas comuns da burguesia, né, diferentemente da aristocracia, que a gente sabe historicamente, se você pegar o livro do Acemoglu e do Hobson, porque as nações fracassam, né, eles mostram lá que é difícil você ter um poder concentrado e esse poder concentrado ser aberto a inovações, porque inovações, elas mudam, elas garantem choques que você provavelmente tem uma perda de poder, certo? Então, eu acho que a construção entre os séculos, né, especialmente século XVI até século XVIII, garantiu um ambiente em que as pessoas pudessem, as pessoas comuns, né, então engenheiros, escritores, professores, pudessem inovar e fazer pesquisas que garantiram aí com que eles fossem dignos, de verdade. Né? Então, a opinião que as pessoas tinham sobre essas pessoas que estavam inovando era positiva, né? Então as pessoas tinham liberdade. É lógico que, eu acho essa visão um pouco romantizada, né? Porque ela está falando que toda a sociedade burguesa, toda a população de pessoas comuns começaram a abraçar isso,
acho que o John Mokir, ele tem uma ideia um pouco melhor, que na verdade ele mostra que na verdade o grupo de inovadores era pequeno, eram alguns scholars que criaram a República das Cartas, eles trocavam várias cartas entre os países, e aí através dessa pequena parcela de pessoas inovadoras, conseguia ter um spillover de conhecimento, porque eles conversavam com pessoas da navegação, da astrologia, então isso acabava gerando esse spillover, né? Até mesmo novos bens a serem vendidos, mas não era uma coisa, para ele, não era uma coisa muito assim generalizada. A Bakowski, pelo jeito que ela fala, é mais geralzão, assim, sabe? Mas a gente, não é bem o detalhe que a gente quer entrar, mas é só para dar um contraponto aqui. Então, e para ela, como essa burguesia que estava protegida pela dignidade e liberdade das pessoas comuns, elas foram capazes de criar o motor a vapor, produção em massa e a própria democracia, né, no sentido mais moderno, aí, democracia tipo, no Reino Unido e outros países da Europa Ocidental depois. Então, o que ela está perguntando, então, o que ela questiona no segundo livro, né, então, como que a gente aumentou tanto a nossa capacidade de consumir bens, de ter mais acesso à educação, mais acesso à saúde, como as pessoas melhoraram tanto, né? As instituições, elas eram só um contexto. A acumulação capital já acontecia antes, então alguma coisa tem que mudar. E para ela foi justamente isso, essa mudança retórica, fundada pelas virtudes da burguesia, que fizeram que as pessoas comuns pudessem inovar, gerar inovação e prosperidade. E aqui é engraçado, ela faz esse modelo no segundo livro, mas ela não continua ele no terceiro, achei estranho, mas ela meio que faz o modelo do grande enriquecimento, ela faz ela basicamente pega uma função de produção, e ao invés dela chamar aquele resíduo de solo, que não, geralmente é uma constante A, ela chama essa função de investimento I, certo? D sendo a dignidade, B a liberdade, mas em relação à liberdade econômica, né? E o R sendo meio que uma taxa aí, uma taxa da sua invenção, né? E o F sendo uma função de produção neoclássica convencional. Ela não coloca uma restrição, porque ela parte de uma abordagem austríaca, né, em que o Izinho, essa função I, ela é um movimento não rotineiro de ideias, né, que gera criatividade destrutiva e novas fontes de lucro. E para ela, isso é fundamental, porque dentro da função de produção ali F, né, esses movimentos não rotineiros, né, que na verdade é essa não rivalidade das ideias, e a própria economia de ideias discute isso, né? Acho que eu até esqueci de comentar isso no começo, mas não captura essas inovações de acordo com ela, né? E nem o próprio resíduo de solo. Para ela tem que ter essa função específica, em que, bem, a dignidade, ela não foi muito afim, não foi muito a fundo, né? Como você consegue mensurar isso? Ela deu algumas surveys como exemplo, mas a liberdade econômica é algo mais trivial. E bem, o que faz ela pensar sobre esse modelo na época das origens do mundo moderno? É que é uma questão de que as pessoas, primeiro que tem essas invenções que não são rotineiras, né, elas acontecem do nada. E segundo, que as pessoas comuns, elas não precisavam pagar por esse D, por esse B e por esse R, necessariamente. Talvez o R um pouco, né, que você cria a invenção, você provavelmente tem que pagar alguma coisa para o inventor, mas se a invenção for facilmente copiada, esse lucro sobe, né? Mas a questão é que a dignidade e a liberdade, especialmente, elas são externalidades que não geram custos, especialmente para gerações futuras, né? Então, você tem as inovações e quem chega já consegue pegar essa melhoria e não tem um custo, né? E justamente, né, essa dignidade para ela é uma coisa que pode ser uma nova função, né,
em que depende das invenções passadas e da própria liberdade econômica. Porque, veja, se você percebe que os ganhos de liberdade econômica, especialmente na época, se você pudesse demonstrar, não só na época, mas acho que aí já indo, avançando mais para o nosso século XX, enfim, se a sociedade, se a opinião pública percebe os ganhos de liberdade econômica que estão sendo feitas por pesquisadores, né, talvez as pessoas abracem ainda mais a inovação e a descoberta. Né? Então, é por isso que ela diz que se os ganhos são cada vez mais tratados, as pessoas elas ficam cada vez mais tolerantes a essas inovações. Então, é por isso que é esse BT-1 da liberdade. É uma coisa muito breve que ela passa, ela não vai muito a fundo, mas eu acho interessante, eu acho que ajuda na intuição de como ela enxerga o que é esse investimento não rotineiro que tem essa abordagem austríaca. E aí o terceiro livro, né, que ela fala de fato desse acordo burguês, é essa retórica que garante mobilização, garantiu mobilização, e para ela ainda garante, né, inclusive se o mundo quer continuar a prosperidade, é uma classe que acredita que a gente tem que continuar adotando essas medidas liberais, né, de competição, inovação, mas esse acordo, né, que a gente já definiu, para ela, além de garantir essa mobilidade social, ele traz à tona a igualdade. Né? A igualdade social, um dos pilares aí do liberalismo clássico, e que ela está chamando a atenção que, veja, as palavras importam. Né? Esse humanomics, que já vem sendo discutido desde Smith, é o que a burguesia instaurou no início do século XIX. Né? Um novo clima de persuasão em que as pessoas elas estavam interessadas nos valores dos bens e serviços, né? Do que aquilo poderia ajudar ela em determinados casos. E, de novo, né, ela disse que isso garantiu aí uma questão de igualdade. Que melhorou caminhando aí do século 20 ao 21. É lógico que várias coisas a gente não, né, ela diz que graças a isso que a gente tem uma igualdade de gênero melhor, a questão racial, é lógico que a gente tem vários desafios sobre isso ainda, especialmente aqui na América Latina, mas como disse, eu acho que ainda tem uma visão um pouco romantizada dela, mas então é isso. E aí, a última sessão é para destacar, então, esses dois papéis, né? O que ela tem na sua literatura é que a retórica, assim como é essa retórica que garante o pluralismo democrático na ciência, na economia como ciência, é a mesma retórica que libertou aí as pessoas comuns das amarras de uma tirania aristocrática retrógrada, né, e garantiu inovações e descobertas que tem payoffs até hoje, né. Então, a McCloskey, ela, ao discutir isso, ela está tentando sinalizar uma importância ética que a economia, tanto como disciplina, como organização, tem. Né? É algo que o Frank Knight já tinha discutido, E justamente isso, né, ela quer mostrar que os mercados geram virtudes, né, e não vícios, e nessa importância da narrativa em construir uma ética na economia. Né? E é engraçado porque você tem aquele evento, o Akerlof publicou um artigo esse ano, né, como resultado de uma conversa que teve na American Economic Association com James Heckman, enfim, outros economistas, quando eles estavam discutindo a questão dos top 5 journals. E ele destaca o próprio trabalho da McCloskey em dizer da importância de se criar narrativas, né, da gente passar a prestar atenção nas histórias que as pessoas comuns estão contando a elas mesmas. Que talvez os journals não estejam mais pegando tanto isso. Então, essa abordagem ética da retórica, ela quer mostrar que ela quer celebrar as virtudes burguesas dentro de uma vida comercial,
Mas ela quer também mostrar que a matemática e a estatística, né, em conjunto com outros campos das humanidades, a gente consegue criar um escopo maior de contexto na investigação de determinados acontecimentos que nos cercam. É, e para finalizar, acho interessante essa questão do Coase, né, que ela quase que ela já fala dele desde a década de 80, né, que o Coase tem esse artigo de 37, né, quando ele fala da firma, e ele diz que além do sistema de preços, né, a gente tem algo que tem que levar em consideração, que são os custos de negociação. Então, existe um papel fundamental do empreendedor nessas discussões. É uma quase que vê isso como o que ela está tentando dizer, de criar essa narrativa, porque você sai do espectro de axiomas e teoremas e você também está vendo o que está acontecendo na economia de fato, né? Então, e através dessas técnicas de narrativas, a gente consegue entender melhor o que está acontecendo. Então, de conclusão, né, a gente tem esse duplo sentido da retórica, e assim como, então, para terminar, né, assim como o cérebro para a gente aceitar o caráter burguês da economia como disciplina, porque a gente sabe que está tendo todas essas conversas, né? A gente tem ela tem uma pesquisa com o Clamer, em 95, que eles meio que calcularam que persuasão é 1/4 do PIB americano, né? Porque são os juízes, advogados, são as enfermeiras, são mais pessoas sendo treinadas a persuadir e conseguir operar os seus serviços. E se você for olhar do espectro samusoniano só de prudência, tratando os agentes como maximizadores, né, a história fica incompleta. Então, se já no século XIX, XVIII, na verdade XIX, né, o acordo burguês ele mudou a maneira como as pessoas estavam conversando, gerando prosperidade, fundamentada por essas virtudes burguesas, essa mesma retórica ela deve ser instruída na economia como disciplina para que a gente tenha pesquisas mais perto do que a gente vive de fato. Acho que era isso. Eu tenho interesse nessa discussão, né? Lógico que isso vem já da graduação, hoje eu tenho outros interesses, mas especialmente aí em economia política e instituições, mas a Lakowski foi quem me introduziu, pelo menos marginalmente, nesse assunto, então por isso que eu achei importante trazer essa discussão para vocês. Obrigado. Nós é que agradecemos, Lucas. Pessoal, já temos perguntas no chat, deixa eu ver aqui. O Ricardo Nunes. Ricardo, se você quiser abrir o microfone e falar mesmo, não sei. Não? Bom, eu vou fazer então a pergunta aqui. Bom, qual a lógica de tratar a economia sem a restrição de recursos? Seria um embasamento em inovação? Daí ele diz que não pegou muito bem esse ponto. Sim, é uma boa pergunta. Na verdade, ela não destaca isso, né? É porque se você criasse uma restrição, essa lógica de inovação não rotineira, ela não se aplicaria. Eu também acho isso um pouco estranho, mas se eu fosse modelar isso aí, de fato, provavelmente colocaria uma restrição tecnológica tradicional. Mas o que ela está dizendo é que não tem muito como você, pelo menos ao explicar as origens do mundo moderno, não tem muito como você colocar essa restrição, porque você estava tendo um boom de inovações, né? Então, é mais nesse sentido. Em termos formais, é realmente estranho, mas é uma coisa que ela não coloca, e eu imagino que seja isso. Mais alguém aí, pessoal, que gostaria de fazer a pergunta? Bom, enquanto o pessoal não vai... A professora Andréia, Lucas, não sei se você conhece ela,
Ela estava aqui participando, só que ela teve que sair um pouco antes porque ela tem um compromisso, mas ela deixou uma pergunta, tá? Se você consultou outros autores, além dela, para fazer essa análise, e se sim, como fica esse bate-bola? Ela não pegou o finalzinho ali, então talvez você pode considerar isso na pergunta. Tá? Ah, certo. Outros autores que eu mencionei, né, foi o John Mukir, e também tem o próprio livro aí do Acemoglu com o Robinson, foram aí os mais que eu dei uma olhada para tentar entender melhor da abordagem institucionalizada dos caminhos aí do mundo moderno, da economia moderna, pode ser também. Mas, assim, a questão do acúmulo de capital, posição geográfica, eu não fui muito a fundo. Eu tentei focar mais no qual que é o papel da retórica da Planakowski ao reavaliar, fazer essa releitura do que aconteceu ali no século XIX. Alguém, pessoal? Ah, eu queria deixar só um comentário, indo na linha do que a professora Andréia te deixou de pergunta. Certo. Eu não sou dessa área, né? Sou da ambiental. E eu também não sou economista, sou engenheiro florestal. Então, eu não sei se vai fazer sentido isso que eu tô falando, mas eu acho que se ao longo do texto você trouxer, mesmo que seja só algumas linhas, para cada ponto em que ela fala que seja importante, você trouxe um outro autor que fale a mesma coisa ou que fale o contrário, eu acho que pode enriquecer o trabalho. Na verdade, principalmente, outros autores que corroborem, para dar aquele panorama de, por exemplo, porque aí você só cita ela, fica parecendo que só ela tá falando. E aí, se você Ah, traz certo. outros autores, principalmente assim, só em citação, como também falado por fulano, fulano, ciclano. E aí, depois, no final de cada tópico, você pode trazer um parágrafo, ressaltando autores que não vão na mesma linha, sabe? Que contrapõem as Certo. ideias. Essa Não, é bem. É. última parte pode ser um outro artigo, eu acho, né, de comparação, mas eu acho que se você trouxer alguns autores, que vão na mesma linha dela, acho que pode enriquecer bastante o trabalho. Apesar de que eu entendo que é um trabalho de revisão dela, assim, de discussão sobre as ideias dela. Isso. Nossa, foi, não, foi bem impressionante o que você disse. Até outras pessoas já sugeriram isso e eu concordo plenamente, assim, sabe? E justamente nessa segunda parte de fazer um outro artigo comparando, que eu acho que é o que fica mais claro. Porque no texto eu deixo algumas notas de rodapé citando essas pessoas os contrapontos, mas não ficou bem o foco do artigo. Mas com certeza esse seria o próximo passo, assim, de você entrar de fato nessa discussão do que ela acha, do que ela está contrapondo e qual que é a réplica dessas pessoas que ela contrapõe. Mas é isso. Obrigado. Acho que o Lucas, Caio fez outra pergunta, né? isso aí, se você quiser É, ler a então, pergunta. ela considera a economia uma ciência burguesa, independentemente da vertente teórica? Se a vertente teórica, eu acho que você está querendo dizer que a vertente teórica é dela, né? É um pouco estranho. No final, assim, hoje sim. Ah, não. Peraí, que ele está respondendo aqui. Acho que de qualquer vertente teórica. Então, a questão, sim, ela considera que a economia é uma ciência burguesa. Se você pega uns artigos. Ah, não. Então, eu acho que é uma boa pergunta isso, na verdade. Poderia até investigar mais. Que desde que ela. Se você for pegar isso que ela fala no início ali nos anos 80, 90, em que ela está dizendo que não deveria ter essa metodologia com N maiúsculo. Né, que não importa muito se a sua abordagem é austríaca, marxista ou neoclássica, enfim, o que era importante é que a gente tivesse um diálogo aberto e tolerante. Eu acho que ela não está pensando muito nisso, nesse lance se o que para ela é reavaliando a história,
e vendo esse papel da burguesia e vendo como eles conversavam, aparentemente, na época, isso continua da mesma forma até hoje. Então, ela tá querendo dizer que, sim, a economia é uma teoria social burguesa em que você tem essas virtudes e essas pessoas conversando e trocando informações, gerando novas ideias, gerando lucro também, e que isso só é possível graças a esse comportamento que a gente enxergou no início do mundo moderno. Aí ele colocou mais uma pergunta ali. Uhum. Naquela parte da função de inovação, parece um argumento bastante schumpeteriano, mas ela classifica como Isso, Uri, obrigado. Sim, a princípio é a mesma coisa, porque ela está falando, ela pega muita influência do Israel Kirzner e do Schumpeter. É claro que eu acho que se você pegar algum pesquisador que é especialista em escola austríaca, eu não sou a melhor pessoa para falar sobre isso, provavelmente deve ter algumas diferenças. Mas ela, quando bota essa função, ela não tá, ela coloca meio que no mesmo conjunto de pessoas, assim, sabe? A não rotineiridade das ideias, junto com essa destruição criativa que a gente vê na teoria do desenvolvimento econômico do Schumpeter, né? Mas a princípio, sim. Mais alguém, pessoal? Lucas, eu queria, não sei se é possível isso, mas assim, lá no início da sua apresentação, você já comenta que ela diz que não, que dentro da economia não se deve tratar com argumentos violentos, né? Dentro das isso. diferentes visões, assim. Se fosse para você trazer isso para a nossa realidade, pode ser brasileira, 2019, 2020, ou seja, uma realidade atual, o que você acha que ela diria, assim, como é que está essa situação dentro da economia brasileira? Bem, tá ruim, né? Acho que a gente já tem uma discussão um pouco estranha entre ortodoxos e heterodoxos na América Latina, né? E que é feita de maneira bem, na minha opinião, errada, né? Não é nada tolerante, assim, o que se é discutido aqui. Pessoalmente, o que eu acho que, embora ela tenha esse viés liberal, né, acho que tem um artigo da Maria Angélica Borges, ela diz que por trás de toda a retórica existe uma ideologia, né, a dela é claramente um viés liberal. Ela sempre mencionou que tinha boas relações com essas outras correntes de pensamento, né. Ela mesma já foi uma keynesiana, né? Ela já foi uma acadêmica de Chicago, hoje em dia ela se considera uma austríaca, mas se ela tivesse que olhar como é feito aqui, como está sendo feito essas discussões, claramente estaria interrompendo esse plano, né, de você ter uma conversa mais tolerante entre os campos, né, garantindo aí não só uma metodologia mandante, né? Mas, assim, uma conversa, é o que eu acho. Ok. O Marcos colocou uma pergunta aqui no chat também. Qual o papel do falsificacionismo popperiano, de alguma forma adaptado por Friedman na economia, nesse contexto retórico? Não é decisivo, como Friedman sugere? Ele fala, então, é uma boa pergunta. Que a gente tem aquele artigo clássico do Friedman, né? Metodologia da economia positiva, que de fato você tem uma. São duas coisas que não conseguem andar juntas, né? Nessa visão com a visão da McCloskey, que é o meu ver, né? Porque ela tá pedindo para a gente ter uma. De sair um pouco dos modelos, assim como o Coase, né? O Ronald Coase, ele ainda vai criticar essa questão dos modelos e que a gente não está enxergando para a economia de forma real. Então, eu acho que o papel aqui, ele caminha muito, muito perto com os positivistas lógicos, né? Porque é uma coisa que ela está tentando contestar.
E seria mais esse caminho. Eu não sei se eu respondi, mas para ela, a gente, ao criar não, né, ao aceitar esse caráter narrativo que a economia tem, eu não vejo como a gente poderia colocar só o falsificacionismo popperiano nisso e seguir. Eu acho que a gente acaba tendo um conflito aí também. Então, a mesma coisa serve pro. De forma mais explícita, eu não sei te dizer. Hoje em dia, ela vai dar essa máxima, né? Que a. Não, sem problema, sem problema, eu estou vendo aqui. De forma implícita, ela vai dizer essa máxima, né? De que a economia é uma ciência burguesa, porque a gente está aí em vários agregados de centros burgueses, né, comerciais. Mas de sociologia da ciência, eu receio que eu não vou conseguir te dar essa resposta. Mais alguma pergunta, pessoal? Acho que não. Você gostaria de colocar mais alguma coisa, Lucas? A gente agradece a tua participação e de todos. Você chegou e o semestre mudou, né? Eu já tinha isso meio pronto. Eu até ia deixar isso de lado, mas como o calendário foi suspenso, eu acabei mexendo e eu acho uma boa ideia essa, como eu disse antes, né, uma boa ideia essa do departamento de fazer esses webinários, né? Até para quem, como eu, não tem uma linha de pesquisa ainda, mostrar aí o interesse de fazer ciência. Então, eu gostaria de agradecer. Quero agradecer o Caio também pelo comentário. Obrigado, Caio, por ter assistido. A gente pode conversar mais depois. Mas é isso. Então eu aproveito, Lucas, para pedir para você divulgar junto com a tua turma. Não sei se você se conhece, mas vocês devem ter grupos que a gente não tem acesso, Sim. tá? Mas a gente está tentando intercalar os webinários das várias áreas e a gente conta com a presença de todos, né? E agradece, fica feliz que você, mesmo sem nos conhecer pessoalmente, né, em função da pandemia. Não é. Esse é o papel. E agradeço também a todos que ficaram aqui conosco, participaram, e relembro que daqui a 2 semanas teremos uma nova apresentação, que será o João Gabriel e o Henrique, né? Da economia política, né, Malu? Eles vão Quer apresentar, falar alguma coisa, Malu? o João Gabriel e o Henrique vão apresentar um trabalho, e o professor Joanílio é um coautor também. Eu queria agradecer ao Lucas, porque é muito bom que esteja aumentando a participação nos webinários, não só apenas com alunos de doutorado. Parabéns pela apresentação. E eu queria reforçar isso que a Deise falou, de compartilhar os webinários com o pessoal do mestrado. A gente tem, acho que no folder que a gente passou para você e também no e-mail tem um link de grupo do Telegram, que a gente divulga, né, as próximas apresentações, e tem uma lista de e-mails também. Depois a gente tem que descobrir como divulgar para as pessoas se inscreverem nessa lista para receber. A apresentação de daqui 2 semanas encerra essa segunda rodada, né? Cada rodada nossa tem quatro apresentações. E aí depois a gente vai para a última rodada e ela já está fechada também com as apresentações. Quem abre a última rodada é a Deise com a Lorena, que a Deise é da Ambiental e a Lorena é da Política. E depois, no dia 20, isso vai ser no dia 12 de novembro. Depois, no dia 26 de novembro, a gente tem o Fernando Fellows. E no dia 10 de dezembro, a última apresentação desse ano vai ser do Alexandro, que é um doutorando ambiental também, que entrou esse ano. Esse ano, né? Eu acho que ele estava aqui. O Alexandro está aqui, eu acho. Tá. Então é isso. Eu queria falar. Estou aqui, viu? Estou ouvindo, Maria. Pessoal, olha que legal. O Felipe aqui está dizendo que ele é das ciências sociais e também está acompanhando, Felipe. Então a gente pede para você divulgar junto aos seus colegas também. E eu não sei se eu vou falar uma besteira, mas eu acho que o Marco Simão é da graduação, se eu não me engano. Aí, ótimo que ele tenha participado também, se ele puder
Sim, ó, se você puder divulgar junto aos seus colegas também, você deve ter visto o link no grupo de microeconomia, imagino eu, que o pessoal participe também, tá bom? É isso, pessoal? Mais alguém? Então, obrigada a todos e até a próxima. Malu, só não obrigado. Oi? Eu vou obrigada. Parar a gravação aqui agora. Tá bom.